Sou Ismael Tranqueira, delegado de polícia responsável pela operação Furânio, o qual significa estranho de fora. Nós tínhamos o objetivo de identificar o microtráfico em Lagoa da Confusão. A partir disso, nós descobrimos que quem comandava o microtráfico em Lagoa da Confusão era um foragido da cadeia pública de Cristalhão de 2016. Nós o prendemos em Rio Verde, Goiás, e de Rio Verde, Goiás, ele comandava o tráfico de drogas aqui no Vale do Araguaia, Lagoa e Cristalândia. Durante as investigações, nós apreendemos meio quilo de crack, dinheiro, e com isso, hoje, nós deflagramos a operação e prendemos o restante do grupo criminoso, o qual nós cumprimos 6 mandados de prisão aqui em Lagoa da Confusão. Inclusive, um dos alvos é a ex-esposa do alvo principal de Rio Verde, um mandado de prisão em Cristalândia, um em Palmas, e o alvo principal em Rio Verde, que está recolhido no sistema prisional de lá, vai responder por associação criminosa e tráfico de drogas. Esse alvo, além desses mandados de prisão, já tinha outros 5 mandados de prisão, inclusive por tráfico e participação em roubo a banco. Todos os alvos, então, da operação foram presos dessa manhã de quinta-feira. Isso, todos os alvos foram presos, um total de 6 aqui em Lagoa da Confusão, um em Cristalândia e um em Palmas. Além Além do chefe da organização em Rio Verde, o qual foi cumprido 3 mandados de prisão contra ele, que em 2 de tráfico e 1 de associação criminosa, o qual posteriormente será recambiado para o estado do Tocantins para responder os crimes aqui cometidos. Explica pra gente o que é microtráfico e como que essa droga e qual era a droga que chegava aqui do Vale do Araguaia, dos municípios de Lagoa da Confusão e Cristalândia. O microtráfico, ele é pouca quantidade de drogas, só que distribuído em vários microtraficantes, ou seja, o alvo mandava por terceira pessoa a droga até Cristalândia, a Cristalândia ficava armazenada no entorpecente e de Cristalândia seria distribuído aqui em Lagoa da Confusão. Aqui era distribuído em diversos pontos da cidade, o qual essas pessoas hoje estão presas aqui justamente por armazenar essa droga e distribuir aos pequenos usuários. Quanto tempo durou as investigações? As investigações duraram em torno de 90 dias. E aí, a autorização judicial de mandado de busca e apreensão, a gente conseguiu, o mandado de prisão conseguiu deflagrar hoje.